Salve, rapaziada, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo na semana e hoje nós vamos falar de... Comida! A gente nem fala sobre isso, né, gente? E vocês já viram o título no vídeo, nós iremos falar de algumas comidas... Que tutes. Que sentimos falta do Brasil. Mesmo como eu fiquei no Brasil por apenas uma semana, com certeza eu comi comida o suficiente para alimentar alguém durante um ano. Lembrando, galera, que eu conheci a Abby no Brasil. Ela tava com um pastel desse tamanho, gigante, que nem eu comia, gente. Oi? Acho bom mesmo. Lembrando, galera, que já tem um restaurante brasileiro. Quem vê nossos resumos? Tem o Café Mineiro, que a gente já come lá, algumas coisas brasileiras. Tem algumas coisas lá, mas ainda não tem tudo. A gente sente falta do Brasil. Vamos lá, gordinho. Vamos lembrar de algumas coisinhas que a gente comeu e ficou bem gordão. Vamos. O primeiro que vocês estão vendo aí, galera, é um salgadinho que não tem aqui nos Estados Unidos, que é o Fandangos. Quando eu morava no Brasil, eu lembro que tinha Fandangos de presunto, de queijo e só. Eu não sei se hoje tem outros sabores, mas é um salgadinho que eu sinto muita falta. Até no Café Mineiro a gente já procurou e não tem. Eu sinto muita falta de pizzas e esfihas brasileiras. Ah, rapaz, nem me fala nisso. Eu lembro que no ônibus, quando eu fui pro Brasil, a gente ficava comendo um monte de esfihas. A gente sempre tinha uma caixa de esfihas e ficávamos comendo um monte enquanto estávamos na rua. Aquela esfihazinha de carne com limão. Ou então aquela esfirra de confete com chocolate. Aquelas pizzas, baby, de quatro queijos. Calabresa com catupiry, frango catupiry. Americano, se vocês não sabem fazer pizza. Eu lembrei agora também, galera, que uma coisa que eu sinto muita falta que vocês estão vendo aí é o churrasco brasileiro. Galera, o povo daqui não sabe fazer churrasco. O americano, para ele, o churrasco é hambúrguer e salsicha. E só. Na época que a Abby foi no Brasil, galera, ela era vegetariana. Então ela não comia carne, então ela perdeu essa oportunidade. Perdi mesmo. Que tristeza. Dói o coração. Nossa, coração de galinha aqui. Ai, que saudade. Outra coisa que eu sinto muita falta é o churros brasileiro. Aqui tem churros. Tem churros, ó. Churros maravilhoso mesmo. Tipo, uau. Só que não. Aqueles churros com umas coberturas gigantes, você... rapaz, que saudade do churros. Você vai na praia em Santos, né? Que eu morava em Santos. E você ia nas barraquinhas, uns churros cheios de chocolate e granulado. Eu lembro que eu fiz isso. Eu comi churros na praia olhando o pôr do sol. Eu... amém. Eu tenho saudades daquele momento. Que se lasque o Porto Sol, eu quero é churro, rapaz. Ah, eu lembrei de outra coisa, amor. Okay. Pastel de feira. Eu lembro até hoje, galera, quando eu ia com meu pai ou com a minha mãe nas feiras, eu... pai, me compra um pastel, moleque! É muito mais gostoso que em qualquer lugar que você compra, galera. Não sei, parece que tem mais gordura, mais substância, né? Graças a Deus, aqui nós temos pastel. Graças a Deus. Obrigado, Café Mineiro. Mas, pelo que o Dan fala, eu gostaria de provar esse pastel de feira, porque parece ser muito gostoso. Acabei de lembrar de outra coisa, gente. O famoso Kinder Ovo. Infelizmente, eu não comi o Kinder Ovo no Brasil e sim em Portugal. Mas eu sei que tem no Brasil. Eu acho o Kinder Ovo muito engraçado e divertido. Porque vem um brinquedinho no meio. Mesmo como eu não brincaria com um brinquedo, eu acho engraçado que vem um brinquedo dentro de um doce. Mas não é só isso. Galera, não tem só o Kinder Ovo. Tem outros Kinder Ovos. Tem aqueles de barrinha com coisa cremosa dentro. Que são maravilhosos. E lembrando, galera, que o Kinder Ovo aqui é proibido. Pois é, o governo federal acha
que é perigoso ter um brinquedo dentro de um doce, então eles totalmente baniram esse doce. Lembrei de outra coisa, galera. Um salgadinho que eu gosto muito no Brasil, que é aquelas bolinhas de amendoim. Eu comprava muito isso, baby, sabe aonde? Onde? Em bombonieres, galera. Eu tinha o dinheirinho, eu ia lá, comprava duas sacolinhas pra mim e uma pra minha mãe. E a gente comprava por gramas na minha época. Ah, entendi. Hoje em dia já tem uns pacotinhos pra você comprar no mercado e tudo mais, mas na minha época era só em bombonieres. Nossa, você é velho mesmo. Outra coisa que eu tenho muita saudade é o famoso misto quente no café da manhã. Quando eu fui pro Brasil, eu comia misto quente com ovo mexido e queijo todos os dias no café da manhã. E acompanhando a refeição, sempre tinha uma xícara de café e um potezinho de fruta fresca. Que isso? Você está me zoando? Outra coisa que eu amo que não tem aqui, galera, é o nosso estrogonofe de frango com batata palha e arrozinho. Ai, saudades. Amava comer aquele estrogonofezinho com arroz e batata palha. Eu acredito que eu nunca provei esse prato, sabia? Que tristeza. Uhum. Dói o coração de saber que você não comeu isso. Dói mesmo. Eu quero estrogonofe. Uma coisa que vocês sabem fazer muito, muito bem é o famoso arroz com feijão. Tu tá falando disso porque o brócolis não tá ajudando nos gases? Aqui nós temos arroz, nós temos feijão, mas os americanos fazem esse prato sem tempero nenhum. É sério, não tem gosto. Zero. Uma das coisas aqui, galera, que tem nos Estados Unidos é o cachorro quente. Galera, de verdade, do fundo do coração, o americano ele não sabe fazer cachorro quente. É aqui, é uma salsicha, ketchup e mostarda. E só. E o pão daqui, galera, o tamanho do pão do hot dog é muito pequeno. Sim. Não dá pra você fazer aqui o completão que a gente quer fazer igual do Brasil. Não tem jeito. Eita, saudade das tortuguitas que eu comprava na Bomboniere. Aqui isso nem no café mineiro tem. Pois é. Eu lembro que eu abria elas e comia primeiro as patinhas, depois a cabeça, e depois tudo. Galera, outras coisas que tem no Brasil, ó. Bolacha Bono, bolacha Traquinas, várias coisas, galera. Tem bombom, chocolates que tem aí, não tem aqui. Então, galera, esse foi mais um vídeo. Esperamos que vocês tenham gostado. Amanhã, galera, talvez saia um resuminho cabuloso pra vocês. Gordinha, pra quem assistiu o vídeo até aqui, qual que é a hashtag? Hashtag comida brasileira. Comida brasileira. Comida brasileira. E depois você chama os gringos de loucos? Se você gostou deste vídeo, deixa seu like e favorita. Compartilha com todos os seus amigos nas redes sociais. E se inscreva no canal se você chegou agora. E também ative as notificações do canal. E também no smartphone, naquele sininho, para você não perder os próximos vídeos. Sigam as nossas redes sociais. Os links delas estão na descrição. Tamo junto. Misturado. E tchau. Acho que tá na hora da gente levantar e ir embora, porque... Vamos pegar uma avião. É, não sei. Vamos. Sabe por quê, amor? Eu não aguento mais essa comida dos Estados Unidos. Isso tudo aqui é uma porcaria. Eu quero comida brasileira. Eu quero pizza, eu quero churros. Vamos embora, tchau.